Interlagos traz muitas lembranças para Felipe Massa. Algumas muito boas e outras um tanto quanto amargas, como é o caso do GP do Brasil de Fórmula 1 de 2008. Esse foi o ano que ele acabou não levando o título da temporada e Timo Glock foi apontado como um dos responsáveis por isso. Bom, 13 anos depois, Glock e Massa juntos de novo em Interlagos, dividindo dessa vez não só o grid, mas também o mesmo carro. Incrível possível, né, como resultado, como história, né? Acho que talvez uma das histórias mais marcantes aí da Fórmula 1. My first race in 2008 was at the end very very dramatic, not for me but for my teammate Felipe. And I played a big part of that and I think it's still a big part of, let's say, Formula 1 history. Bom, lógico que foi uma corrida onde tudo aconteceu, né? Começa a chover antes da corrida e aí tudo é interrompido. Na verdade, demorou até demais para relargar. E aí, de repente, começou a chover de novo no final, uma corrida perfeita, onde eu liderei na chuva, no seco, né? E praticamente aquele fim de semana estava tudo perfeito, né? Onde estava me sentindo muito bem, forte. Every time these memories coming back, you know, and the emotions coming back. In one way, it's sort of traumatic, let's say, to know what emotions, let's say, Felipe and his family were going through, and knowing that I was part of it is sometimes a bit strange. Até chegar naquela última curva, naquela última volta, onde a chuva aumentou, praticamente todos os carros que estavam lá na frente estavam com pneu de chuva, tirando o Timo, que estava com pneu de pista seca. A chuva vinha aumentando a cada volta e, logicamente, na última volta ficou um pouco mais complicado, né, para quem estava com pneu de pista seca, que era o caso dele. I never realized it. I never knew what position I'm in, you know. So the team decided to leave me out together with my teammate Jano. We gambled and we made, I think, 3 or 4 positions up. We were in the top 5 at that point. I didn't know that I'm sort of in that position that could decide the championship. But I realized that this black cloud is coming over, the rain is coming closer to the track. 2 laps before the end, I said to my team, I need to come in. I'm not going to survive the last lap. I need to come in and change tires because it's already raining around the track. And they told me I cannot come in anymore because the pit lane was blocked because they were building up the fences for the podium ceremony and a lot of people were already walking in the pit lane. So I was just not able to go in anymore. I had to stay out. E passaram 11 anos e eu nunca quis analisar, né, aquela última volta. Eu nunca quis olhar, porque até porque nada ia voltar, né, para aquilo que tinha acontecido. Eu também nunca pensei que o Timo Glock tivesse feito alguma coisa por querer. Até porque não tem o menor motivo, não tem nada a ver, né, com qualquer tipo de situação onde muitos brasileiros pensaram, até os fãs, né, que estavam junto comigo naquele momento. And then I walked back, going to the weighing bridge, to the FIA, and then this whole pack of journalists runs to me and were asking me these questions: was this on purpose? Did you know? And I was just totally in shock. I had no idea what's going on here. So I went back to my team and they told me the whole story and then I realized what really happened. We never really talked for 10 or 11 years. For me, it felt every time a bit strange. And then at some point last year in Mexico, Felipe was walking by and he was greeting me and I was like, not sure, is he meaning me or is he meaning someone else? E aí ele me deu um joinha, e ele escreveu para mim. Segunda-feira, no dia seguinte da corrida do México, e a corrida seguinte era aqui em Interlagos, no Brasil. Ele escreveu se era possível a gente fazer uma entrevista junto para falar daquele momento e ele me explicar toda a situação do lado dele, né? I have to say I was very scared when I was here last year for the Formula 1 Grand Prix, going to the grid. Then there was like a couple of spectators realizing it's me, and then they were like saying my name, and I was like scared that they maybe, you know, are not happy to see me. But they were very happy, I have to say. It was quite a nice experience. Eu aceitei, porque eu achei que era uma coisa muito humana também, né? Até pra gente analisar toda a situação. E aí veio a novidade de que a primeira corrida de Stock Car iria ser de duplas, né? Eu comecei a pensar quem eu iria chamar e esse foi o nome que veio na minha cabeça. Conversei com ele, ele ficou feliz, aceitou. Eu acho que é uma situação bacana. Humana, né? First of all, I mean, when I was young, I was watching Formula One, and of course, it was Ayrton Senna who was standing out for me as a driver.
then being able to race here by myself was a very special moment. I'm super happy to be back again, being let's say having a very warm welcome from the Brazilian fans when I was here for the Formula One race last year. And now, you know, racing together with Felipe is very special. Mas eu acho que isso mostra aquilo que eu penso, né? Aquilo que eu acho e aquilo que vale a pena a gente mostrar, de que eu nunca achei que ele fosse realmente um vilão e que a gente está disputando mesmo, correndo junto no mesmo carro, né? Como equipe. Então eu acho que isso é mais um, acho que um motivo para as pessoas entenderem e tá de novo junto com a gente para torcer nessa corrida. Just I think a nice way of getting on top of what happened in 2008. A partir de agora é com a direção de prova, vai pintando a luz vermelha, ela se apagou. A partir de agora é pé para baixo, é velocidade para cima. Está aberta a temporada 2022 da Stock Car. E começamos acelerando juntos com o Thiago Camilo, dividindo curva com Gabriel Casagrande. Já começa no clima quentíssimo a Stock. Felipe Massa vem na trajetória defensiva por ali, não dá espaço para o Marcos Gomes tentar a entrada. 5 segundos separando o Casagrande do primeiro para o Felipe Massa, que é o nono. Vai saindo já ali o Zonta, vai saindo o Marcos Gomes. Aí o Felipe Massa, não foi legal a parada do Massa não, hein? E o Massa bem, hein? Massa bem, 12ª posição, pode brigar pelo grid invertido para largar na pole o time Glock. Vamos ficar de olho, é bom lembrar que invertem os 10 primeiros, né? Olha a carona que a gente vai pegando aí, ó. Com o Felipe Massa, ele tá atrás do Alan Kodair. Nesse momento o Massa é o 12º colocado, o Kodair é o 11º. E o Massa passa pelo Alan Kodair agora. Felipe Massa na 10ª posição. Olha a pole pro Timo Glock pintando aí. É aquela velha história, o mundo é redondo, né, meu amigo? É redondo e dá voltas. Fica de olho ali, tem um carro lento, tá aí. Ih, que pena. Felipe Massa. Que pena o Felipe Massa aí. Parando, ritmo lento. Eu vou falar um negócio aqui que eu vou ser crucificado. Onde que parou o carro do Massa? Ficou lento? Pois é o mesmo ponto da pista ou não? Pode chamar o Massineiro! Pode aumentar a estante! Que o troféu é seu, Gabriel Casagrande! O campeão tá on, Gabriel Casagrande! Massa, pessoal, mexendo ali pro time Glock. Problema, provavelmente câmbio. Porque então, ele tá isso. Mexendo ali, prisando, né? Ó, aí tá lá. Mexendo as borboletas, ó. Então a gente já pode deduzir isso, que foi um problema de câmbio ali pro carro do Felipe Massa. O pessoal vai encaixando... Ou o volante, né? O volante. É, pode ter sido uma falha eletrônica, né? Já tivemos várias situações, inclusive, comandos, na Fórmula 1. Pode ser uma questão eletrônica também, olha.